é produto Destino Steel, Diogo Vasconcelos. E aí, tá na máquina? Tá. Tá. Tá bonita, viu? Tá. Vem um pouco mais de mulher, né? De água mais. Tá certo, né? Depois que parei, ela ficou fininha, agora ela tá. Ela não, ela agora pegou. Olha o susto, o susto. Bonita. E agora ela completou, né, a idade dela, né? Completou a idade dela, né? Fez 6 anos já. Chamada de. Olha aí, rapaz. Tem 3 semanas que eu venho aqui. Vim te encontrar só agora. É porque a mulher dele agora tá fazendo bolo e quer entregador, é ele. Olha aí. Esse palácio, Chico, Chico também tá. Filmando aí, Chico tá com a língua medonha. Eu que tô velho já. Fala o que quer, não pensa mais não. É. Achei bom e pronto. É, essa máquina aí, vamos vender? Não, é, vou falar com a dona. Pra ver se ela vende essa. É muito dono nessa água, Ave Maria. A mãe do cavalo de Jaro não era de Marcela? É, a Gaisa. A Gaisa, quando eu vendi, ô popa da porra. Como é que você vende nego lindo aí? Não deu, não levou pra verdade nada, nada. Era parideira, né? Era. Só o ponto do mundo. Não sei se prestava o burro, agora aqui ela era parideira. E o roqueiro? Vamos filmar o roqueiro descendo aí, a boiada. Tem uma guitarra ali diferente. É da frente, Elton. Diretamente de Jaboatão dos Guararapes, a Vaqueirama do Aras Pinheiro. Naquela enfregada. Lá vem um roqueiro. Lá vem a guitarra. Vai escantear aí, galera. Cuidado aí. Ó. Vamos filmar a guitarra. É pra vender, é pra vender. A máquina é pra vender, viu? Começa assim, ó. Começa assim. Depois tá um grande vaqueiro aí, ó. Renomado. Aí, o início é assim, ó. Dá um alô aí, João. Aí, meu charadão. Aí, Coquinha, começa assim. Aí vem Júnior Espingarda. É, não é alto, né? É Elton Silva, é Elton Silva. Ele tá aqui, eu sinto que ele não responde nada, né? Quando eu tô com a mão mais em cima, ele sinto que ele não. Chico fica passando na frente de propósito. Agora tá filmando da cara de rapaz. E tem negócio lá, hein, Coquinho? Pega lá pra mim, por favor, depois. Aí, Elton. E esse celular é uma imagem boa, pô. Cavalinho aí, ó. Professor pra vender, ó. No precinho, ó. Cavalinho pra correr. Iniciante. É motubo, se Deus quiser. Eu vou botar. Agora eu vou botar uma boa. Eu vou botar naquela porinha. Filha desse cavalo com essa erva. Se a velha tiver com ele ainda. Porque aí eu pego 3 cavalos que eu sei que foi bom, né? A pimenta da porra de carro, né? Viu o comando aí? Ele sabe que é uma carreira de boi? Deu queda lá em Gustavo, lá no boi lá. Uhum.
Sai daí, Elton, sai daí, Elton. Felipe, essa conversa no vídeo dele tá no... Fica atrapalhando, pô, Elton, fica atrapalhando, pô. Então sai da frente, pô, fica na frente do cara ali, pô, boiscou. Foi pra tu, cara, né? E abriu. Olha quanto eu botei pra dentro da Uber. O que a Uber vai me bloquear? Tá aí doida? Aqui, ó. Taxa de despesa. Valor líquido de repasse de ganho. 4.800. Eu faço com tudo, pô. Tá lindo, né? Na verdade, o certo era botar uma areiazinha aqui que tá mais 20 carros assim. Era, mas aí, meu filho, você tá bem? Todo mundo. Entendeu? Bom, e aí? Quando for escantear, pô, tu não pega nos arreios não, só pega no pescoço, Matheus. Esse segundo agora eu... Esse agora eu vi, mas você ainda pegou nos arreios. Você só pega no pescoço, você abaixa e pega no pescoço. Estamos tendo a honra aqui, Rafa Vaqueiro. E aí, mamifoca? E aí, compadre velho, dá uma alô a Vaqueirama aqui. Alô, Vaqueirama do canal aí, tomando aqui São Belmoura. Tchau! Galera, se inscreve aí no canal. Tá ficando muito bonito o vídeo aí, pensando aqui essa égua. Desmantendo da molesta de hoje. Paga essa porra, cara. Sai o bastidor. Ô Coca, pra se inscrever. Oi. Calma, compadre rei, calma, compadre rei. Chegou agora o Selvagem. O mais novo domador do Aras Pinheiro. Kelvin Duran, o terror da boiada. Pra se inscrever no teu canal, tem que saber nadar, não? Ô Chico, depende, né Chico? Se for no canal ali de Boa Viagem. Esse gosta, tirar onda com o Coquinho. Sei não, Chico. Fala pra Biel se inscrever. Eita, Biel, é. Biel. Alô, Biel. Eu tô com uma freezer pra trazer pra cá. Tem que arrumar um carro pra ir pegar. Poxa, tem. Vai lá na firma, pô. Um dia deixa a tua moto lá, pega o carro da firma e vai buscar, pô. Uma freezer. Não tem duas estradas lá, é só tu combinar não. Comigo. Eita. Ei, Febre. Oi, meu. Não tem como dar errado. Agora tu vai me deixar em carro hoje, chegou. Organiza aí que eu vou tomar. Tu me deu uma. Vou deixar ali. Só no bolo, comprei ainda cerveja pra mudar na geladeira por causa disso. E tem um pernil. Lá em Paulo. Só caminhando. É, pra eu. Parar de uma vez pra ele respirar, pô. Vai. O teu tá só caminhando. E é isso aí, Vaqueirama. Por hoje é só. Se inscreve no nosso canal, Samuel Moura. Curta, comenta, compartilha aí com a Vaqueirama. Ativa o sininho. Júnior hoje não fez nada. A passada hoje foi fraca pra Júnior. Nunca mais montou, desaprendeu. O homem é diferente. O cavalo botou nele. Olha a DDT aí, a DDT. DDT, Dom Diego Toro. Apenas. Tchau. Pode ser seu. Você que tá assistindo, pode ser seu. Entre em contato com Coquinha, que Coquinha dá a direção direitinho para você fazer a aquisição do produto. Olha aí a apresentação, ó. Pro outro lado, compadre, vem. Isso. Recua. Dá uma riscada, compadre, vem. Bota para frente, dá uma riscada. Tá bom, pai, tá bom, pai. Tá bom, tá bom. Tá bom. Show! Show!